desert highway, cool wind in my head, warm as matter of politics, rising up through the air, up ahead in the distance, so a shimmering light, ahead of heaven, my sight within, I had to stop for the night, there she stood in the doorway. Heard a missing bell, and I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up a candle to show me the way. There were voices down the corridor. I thought I heard them say. Uma boa noite a todos, sejam bem-vindos, senhoras e senhores, em nome da Estúdio 46, iniciamos neste momento a cerimônia de entrega do prêmio Melhores do Ano 2013, com o objetivo de conhecer os ganhadores em diversos setores da sociedade andradense. Boa noite, Marissa. Boa noite, Elias, boa noite a todos. O troféu Melhores do Ano teve início em 2001. Nestes anos, o evento evoluiu e a disputa do mercado de Andradas ficou mais acirrada. Portanto, as empresas que você vai conhecer nessa noite são verdadeiras vitoriosas. São 55 empresas de diferentes segmentos que ganharam na enquete realizada no período de setembro a outubro de 2013. A análise é feita para descobrir e premiar os ganhadores de cada setor em Andradas. O evento marca o lançamento da edição 9 da revista Andradas, que terá matérias especiais sobre a força do comércio sul-mineiro, dicas empresariais, entrevistas exclusivas e os momentos especiais da festa Melhores do Ano. Agora sim, senhoras e senhores, damos início à solenidade de entrega dos Melhores do Ano 2013. E a primeira empresa que recebe o troféu é... JF Seguros, como ganhadora da agência de seguros. Quem recebe o troféu? Alexandre e Cláudia. Na sequência, a melhor escola particular de 2013 em Andradas... Alfa Anglo recebe André Luiz de Souza. Teremos agora o vencedor do ramo pastelaria. E o vencedor foi a pastelaria do Mauro. Quem recebe o troféu? O Mauro. A melhor autopeças de 2013, Acácia Autopeças, recebe o empresário José Carlos Borges. Último segmento, fotografia e revelação. Foto do paparazzi. Quem vem receber o troféu? Diná Onodera. Na sequência, a melhor loja de brinquedos de 2013. Ganhadora do troféu Melhores 2013, Sobradinho Som 2, recebe Lucas e Silvani.
Por mais um ano consecutivo, quem vence o ramo pizzaria? Pizzaria Luna, quem vem receber o troféu? Fabiana. E nós damos agora os parabéns à melhor cerâmica de Andradas, ganhadora do troféu Melhores 2013 e Casa. Recebe Luiz Cláudio. Imobiliária vencedora de 2013, Bergamasco Imóveis. Quem vem receber o troféu? Carlos Augusto e Laís. A melhor distribuidora de gás de Andradas, ganhadora do troféu Guerino Marcon, recebe José Augusto. Criador de site, o vencedor de 2013 foi Elite Visual. Chamamos Cintia Lino para receber o seu troféu. Vamos agora à melhor terraplanagem de 2013. Ganhadora do troféu Melhores 2013, Ouro Verde, recebe Anderson. Novamente vencedora em 2013, temos a Clínica Veterinária Amicão. Chamamos Ana Cláudia para receber o seu troféu. Pesquisamos alarmes e segurança e a ganhadora do ano de 2013, Sensory, recebe Luiz Fernando. Segmento provedor de internet. Quem venceu? Andradas Net. Chamamos Angelita para receber o seu troféu. E o melhor restaurante do ano de 2013, segundo a pesquisa, Restaurante Rio Branco, recebe Alemão. Segmento Centro Estético. Esse ano de 2013, a vencedora foi Yolanda Moscone. Quem recebe o troféu é a Camila. No segmento Cortinas e Enxovais, a ganhadora de 2013, Mei Decor, recebe Vanessa. Convidamos José Márcio para receber o troféu pela gráfica, Gráfica Cruzeiro. Na sequência, a melhor ótica de 2013, Ótica Vision, recebe Maria Beatriz. Segmento Construtora, a ganhadora construtora e incorporadora De Laroli. Convidamos Ronaldo para vir receber o seu troféu. E agora recebe o troféu Melhores, CVC Andradas, melhor agência de turismo. Recebe Bárbara da CVC. Próximo segmento, sorveteria. E quem foi a escolhida em 2013 foi a sorveteria Ponto Frio. Convidamos Rafael Lotufo para receber o seu troféu. O alemão feliz, hein? Ganhadora de bar e choperia de 2013. Praça 1, recebe a Lara. Música.
um estreante no troféu Melhores 2013. Salão de cabeleireiro, quem ganhou? David e equipe. Convidamos o David para vir receber o seu troféu. Na sequência, a melhor empresa de venda de computadores de Andradas, ganhadora do troféu Melhores 2013, Sagrada Face, recebe Elaine e Francisco. Autoescola escolhida no ano de 2013 foi Autoescola São Marcos. Convidamos o André para vir receber o seu troféu. E o melhor som e iluminação de Andradas é o som que está fazendo a trilha sonora da festa, Revolução. Aliás, com o DJ Alan Moretti, quem recebe o troféu? Aline Moretti. Convidamos o Neylon e o Lucas para vir receber o troféu referente à vidraçaria, ganhadora de 2013, Vidraçaria São Lucas. A melhor empresa de comunicação visual em Andradas, MD Sign, recebe Fernando e Fabielle. Próximo segmento, massas alimentícias. Chamamos o Silvano para receber o troféu referente à A Predileta. O melhor vereador do ano de 2013 é Hamilton Raimundo, o popular Hamilton Protético. Recebe Hamilton e Daniele. Próximo ganhador do troféu 2013 ganhou em dois segmentos: em casa de ferramentas e parafusos e também casa de material de construção. Chamamos Fernando e Raquel pela Borges Casa e Construção. Na sequência, a melhor empresa de balanceamento e alinhamento, Jocar Auto Center, recebe Paulinho. Rio Branco Fitness ganhou pelo segmento de academia de ginástica. Convidamos Ione para receber o troféu. Na sequência, a melhor fábrica de móveis de Andradas, ganhadora do troféu, Móveis Trevisan, recebe Leandro. A melhor loja de R$1,99 de 2013, R$1,99 do Tchê. Convidamos Marcos e Salete para receber o troféu. A melhor refrigeração de 2013, Refrigeração Martins, recebe Diego. Convidamos o Guilherme para receber o troféu pelo segmento supermercado e o ganhador Serra Azul. Agora, para material elétrico, Eletrogama, recebe Guilherme e José Newton.
pelo segmento Bijuterias. A ganhadora de 2013, belíssima, chamamos Selma e Clê. Na sequência, a melhor funerária em Andradas recebe o troféu Bom Pastor, recebendo José Carlos. O segmento Disque Lanches e o ganhador de 2013 foi Pavilhão Hamburgueria, quem recebe Caroline. Pelo segmento Compra e Venda de Auto, Chique Veículos, Paulo Sérgio Franco Filho, vem receber o seu troféu. Pelo segmento Vinho, é o vinho que nós estamos apreciando hoje, Vinhos Campino, chamamos o Fabinho para receber o seu troféu. Farinha de milho Jaguari, o Adnilton recebe o troféu pela farinha de milho Jaguari. Adnilton, segundo a pesquisa Estúdio 46, o cidadão destaque da cidade de Andradas no ano de 2013 foi Rodrigo Aparecido Lopes, o prefeito Rodrigo. Quero deixar aqui meu boa noite a todos, boa noite ao Elias, parabenizar pelo evento realizado e falar para vocês da satisfação, né, de estar aqui, parabenizar a todos, né, que são os vencedores do seu segmento e todo mundo sabe a batalha diária, né, enfrentada aí no seu segmento e eu vou falar, né, só rapidinho da experiência, né, da prefeitura em si, né, e de receber hoje a indicação de cidadão de destaque é gratificante, sim, porque há um ano atrás a gente assumiu a prefeitura, de repente, como o prefeito, né, assumindo como presidente de uma empresa que tem 1.000 funcionários e 40 mil acionistas. Né, e a missão do prefeito é ouvir os seus acionistas, que é cada cidadão do município, e ao mesmo tempo gerir um número de funcionários considerável, talvez da maior empresa do município. E ter, né, esse reconhecimento da população através, né, do reconhecimento como cidadão de destaque é bastante gratificante, porém, aumenta ainda mais a nossa responsabilidade pelos próximos anos. Então, quero deixar aqui meu agradecimento à população de Andradas e os meus cumprimentos a todos, né, os que foram escolhidos como melhor do seu segmento aí nesse ano de 2013, e que nós possamos continuar nesse empenho em 2014, porque se todos os segmentos forem bem, o município também vai muito bem. Boa noite a todos. Temos algumas empresas que foram ganhadores em seus segmentos que por algum motivo não puderam estar presentes aqui conosco, né? Eu vou citar o nome delas para vocês ficarem sabendo quem também ganhou nesses segmentos. Farmácia São Paulo, Viação América, Lava Rápido do Gervásio, Jornal Andradas Hoje, Cafeeira do Ernesto Barbosa e o Disque Entulho Eifon. Essas são algumas das empresas que também são ganhadoras e nós queremos chamar aqui o representante da empresa Sobradinho Som 2, da empresa Sobradinho Som, porque nós queremos prestar uma homenagem ao empresário Antônio Carlos Martinelli. Um certificado de reconhecimento pelo trabalho, outorgado aqui pelos melhores do ano, ao empresário Antônio Carlos Martinelli, que recebe o certificado, aqui está, é certificado de reconhecimento outorgado a Antônio Carlos Martinelli, por ser um excelente profissional administrativo, reconhecimento dos melhores do ano, outorgado no dia 4 de janeiro de 2014. Nós passamos aqui essa homenagem ao pai, né, dessa... Ela que vai estar aqui recebendo hoje em nome do seu pai. Parabéns. Bom, eu quero agradecer a todo mundo que diretamente ou indiretamente esteve do nosso lado nessa nossa batalha que todo mundo conhece.
Então eu quero agradecer a todos os clientes, os amigos, todo mundo que esteve por perto. E meu pai não pôde estar aqui hoje, mas eu tenho certeza que ele vai estar muito lisonjeado dessa homenagem, tá, Elias? Vou passar para ele toda essa emoção que eu tô sentindo. E eu agradeço de coração, de verdade. Isso é muito importante pra gente. Obrigada. Parabéns a todos os ganhadores. Daqui a pouquinho nós teremos aí uma apresentação especial do DJ. Teremos um jantar dentro de instantes. A noite promete grandes emoções. Estes foram os ganhadores do troféu Melhores do Ano 2013. Daqui a pouquinho nós teremos um momento especial da noite. Dentro de alguns instantes, a equipe já está preparando. Vai ser servido um jantar. Peço aí para o DJ Alan Moretti. Agite a galera, porque daqui a pouco teremos um momento especial da noite. A todos, uma boa noite. Nós agradecemos a todos os empresários. A festa apenas está começando. Boa noite a todos, meu parabéns a cada empresa e a cada cidadão e cada funcionário que dentro dessas empresas também hoje são vitoriosos. Parabéns a todos, boa noite. Hoje o nosso cinegrafista aqui, que é o Sandro Pontes, né, que a gente dá as boas-vindas a ele comandando a festa. Sandro quer fazer o uso da palavra, bem-vindo, Sandro. Boa noite, gente. Gente, boa noite. Eu queria pedir um minuto da atenção, porque isso que eu vou falar é verdadeiramente importante. Se não fosse importante, eu não pediria para usar a palavra. Eu não sei se vocês estão sabendo, mas o nosso amigo, irmão, jornalista Elias Claro Batista, ele escreveu um livro no ano passado, talvez nem todos saibam disso. Ele escreveu um livro contando a história do vinho em Andradas. É uma história muito bonita, que todos nós conhecemos, que vai lá no final do século XIX até os dias de hoje, com a Casa Geraldo aí elevando Andradas aí a proporções mundiais. Essa história de 120 anos foi retratada num livro. E esse livro ganhou em Madrid, na Espanha, nos últimos 15 ou 20 dias, mais ou menos um mês, o prêmio de melhor livro do Brasil relacionado ao tema vinho. É um prêmio que, apesar de ser o melhor do Brasil, é um prêmio internacional, porque lá na Espanha concorreram vários livros respectivos aos seus países. E o que é o melhor? Que não apenas Elias ganhou o prêmio de melhor livro do Brasil. Agora vai ter uma segunda etapa dessa competição, que é mundial, e vai acontecer na China. E o Elias, ele tem a oportunidade de ganhar o prêmio de melhor livro do mundo relacionado ao vinho. A proporção desse prêmio que ele ganhou é tão grande que, só para dar um exemplo para vocês, o Jô Soares convidou ele para ir no programa do Jô, para conceder uma entrevista. Outros grandes veículos de comunicação, como o Portal da Globo, CBN e vários outros, já estão fazendo a matéria. Então, quem quiser conversar com o Elias, parabenizá-lo, aproveite agora que ele está começando a ficar famoso. Daqui um pouco, vocês conseguem falar com o Francisco, mas não conseguem falar com o Elias. Tá? Então, eu acho que para quem ama Andradas, como todos nós que estamos aqui, nós só podemos ter muito orgulho desse livro que ele escreveu e que vai levar o nome da cidade para os quatro cantos do planeta. Parabéns, Elias, você merece, porque você é trabalhador. E quem trabalha, Deus ajuda. Meu, gente, eu não esperava essa aqui não, viu? O Sandro me pegou de calças curtas, digamos assim, né? Obrigado realmente. Realmente foi uma história interessante, escrevi um livro aí e acabou dando certo. O pessoal vai pensar que eu sou escritor agora, né? Mas na verdade eu prefiro ser apresentador dos melhores, que eu sou desde 2001, amigo de vocês. Vou aí na empresa de cada um, às vezes eu vejo o rosto aqui dos empresários, né? Estou lá sempre tormentando vocês, fazendo visita, batendo um papo, conhecendo. Então é isso que é o importante. Eu acho que desses anos, desde 2001, nós não somos apenas, vocês não são clientes não, são amigos, amigos verdadeiros, que a gente bate um papo, toma um vinho junto, toma uma cerveja junto. Então sejam bem-vindos aos novos que estão chegando agora, a gente dá as boas-vindas e fazemos amizade a partir de agora. E aqueles que já estão há vários anos, eu nunca cheguei na empresa de vocês como, vamos visitar um cliente, não, vamos visitar um amigo para bater um papo, né? E é esse o nosso objetivo. Obrigado a todos. Foi emocionante a palavra do Sandro, pode nos esperar. Obrigado, Sandro. Daqui a pouquinho tem mais emoções na noite. Obrigado, gente.
Diga não, diga não, diga não. Ei, só dois, e a dois, dois. Boa noite a todos. Obrigado pela presença. Essa é a bateria locomotiva magnética. Thank you.